dando vovô tratar do Shurek, olha, gente. Certo. Vai lá, meu filho, põe lá. Vai lá pra comida pra ele. Vou comer, vai comer? É, eu tenho que comer. Vai lá. Vai, fala pra ele. Fala pra ele. Manda ele comer. Ó, gente, ó, pequeno, não morde a gente, ó. Olha que beleza, tá? Quem tá aqui esperando ele comer, ó.